Olá, pessoal. Nós vamos iniciar agora os estudos do livro intitulado Filosofia da Praxis, de Adolfo Sanchez Vasques. O livro está dividido em duas grandes partes, sendo que para cada parte nós temos várias subdivisões. Vamos dedicar aqui uma aula para cada subdivisão. A Filosofia da Praxis de Adolfo Sánchez Vázquez é um dos livros fundamentais do marxismo escrito em língua espanhola. Na primeira parte desse livro, nós temos o desenvolvimento histórico dessa noção de praxis por meio da obra de Hegel, Feuerbach, obviamente Marx e Lenin, enquanto que na segunda parte do livro, é explorado o significado da noção de praxis, as suas diferentes formas e sua relação com aspectos políticos, que são chave para a compreensão desse conceito. Há também a discussão sobre a organização política, a noção de história e a sua relação com a violência. Sanches Vasquez vai explicar a sua concepção filosófica fundamental. Que foi um expoente de um marxismo não dogmático, que parte da leitura direta dos clássicos, ao mesmo tempo uma obra sendo politicamente orientada. A concepção de marxismo, que se expressa aqui nesse livro, vai corresponder também a uma conjuntura política concreta e bastante complexa. Essa concepção teve como pano de fundo o impacto do vigésimo congresso da União Soviética. E teve também na Revolução Cubana e na invasão da Tchecoslováquia dois pontos muito importantes. Vasquez vai em direção ao humanismo, seguindo aqui aquilo que nos traz o jovem Marx, rompendo com a ideia de um marxismo economicista e dogmático. Vasquez vai pensar aqui a noção de praxis se situando no centro de uma tripla problemática que para ele constitui o marxismo. A transformação de uma realidade considerada injusta, isso a praxis nos traz, né? essa necessidade de transformar a realidade. A transformação baseada em uma crítica, que obviamente vai se apoiar no conhecimento científico dessa realidade. Então, para que haja uma transformação, é muito importante eh, ter como base o conhecimento científico porque ele justamente vai proporcionar vislumbrar ou mesmo acessar as bases, as estruturas mais profundas de um determinado fenômeno. Para Vázquez, o marxismo não é uma mera teoria, nem muito menos uma cosmovisão. O marxismo é uma prática transformadora da realidade, guiada por valores que servem como crítica a ela. Vasquez se situa aqui na interpretação do Marxismo denominada Filosofia da Praxis, que tem o Marxismo italiano de princípios do século XX como seu principal guia, especialmente nas obras de Labriola, Mondolfo e, obviamente, Antonio Gramsci, apesar de eles não estarem aqui muito presentes, né, citados é, é, nos escritos de Vázquez, no que diz respeito aos estudos dos textos de Marx, Vazquez vai destacar especialmente os seus escritos de juventude. Sem, no entanto, fazer o que outro grande teórico fez, que foi Louis Althusser, né? ele não traz a divisão entre o Marx é, jovem e o Marx é, maduro. Ele não faz essa divisão. Na análise histórica da noção de praxis em Marx, é interessante a relação do jovem Marx com o hegelianismo de esquerda, assim como o movimento que estava iniciando, esse movimento operário revolucionário. Outro texto muito famoso de Marx, as famosas teses sobre Feuerbach, é analisada aqui por Vasquez e vai aparecer nessas teses uma teoria da praxis. Completamente configurada como uma superação crítica do idealismo especulativo e do materialismo. A praxis já aparece aqui em sua vertente ontológica, antropológica, como constituinte essencial do homem, enquanto mediação entre o homem como espécie, né, como um ser genérico, e a natureza enquanto corpo inorgânico do homem. Outro texto também muito conhecido de Marx, A Ideologia Alemã. Vazquez vai nos trazer aqui a concepção materialista da história, na qual ele destaca a noção de praxis em suas diferentes vertentes, como um mecanismo de transformação social, o desenvolvimento das forças produtivas estabelecendo as condições objetivas da ação histórica. Tudo isso vai ser organizado de forma programática no Manifesto do Partido Comunista. É a partir desse momento que a filosofia marxiana se apresenta como uma filosofia da praxis conscientemente. Uma filosofia da praxis que evita ser reduzida, por um lado, a um simples empirismo, que estaria separando de maneira abstrata o sujeito e o objeto. Uma praxis que não cai no idealismo. São citadas aqui também as contribuições de Lenin. No que diz respeito, obviamente, a noção de praxis, a sua teoria do conhecimento. É muito importante e interessante a dupla classificação que Sanchez Vasquez faz da praxis, uma praxis criadora diante de uma praxis reiterativa, e praxis espontânea diante da praxis reflexiva. Para Vasquez, a praxis criadora não se dá apenas no âmbito da arte. Mas também no âmbito da inovação teórica e da praxis revolucionária enquanto transformadoras da realidade. A oposição entre praxis espontânea e praxis reflexiva permite a Vasquez entrar nas questões políticas da relação entre o proletariado e o marxismo enquanto teoria revolucionária. Dessa forma, assim como nas questões de organização, e uma reflexão sobre o partido que se adiantou vários anos às discussões desenvolvidas sobre esses temas em torno da polêmica do leninismo e do chamado eurocomunismo nos partidos comunistas da Europa Ocidental. Vázquez elabora uma teoria da história como resultado não intencional do conjunto da praxis dos indivíduos na sociedade, que se antecipa e que é mais clara a noção de subproduto ou o resultado não desejado das ações intencionais dos indivíduos. Ou seja, nós temos aqui várias ações que são intencionais dos indivíduos, mas o resultado de, de todas essas ações né, seria um resultado não intencional. Em outras palavras, nós teríamos várias ações que são intencionais, individuais, mas o conjunto dessas ações, né, o resultado de todas essas ações, seria um resultado não intencional. A praxis dos indivíduos humanos é intencional quando pretende levar a cabo objetivos previamente determinados de forma consciente. Sendo assim, dado que o fundamental da ação humana, tanto no âmbito individual como no coletivo, não são suas intenções, mas sim. Os seus resultados. E dado que esses resultados geralmente não costumam coincidir com as intenções dos sujeitos que os produzem, é muito importante lançar mão da noção de praxis não intencional para explicar o desenvolvimento histórico. A praxis social, por ser resultado da combinação geralmente contraditória e conflituosa das praxis individuais vai dar lugar a um produto que não pode ser reduzido às intenções de nenhum dos diversos atores que intervieram em sua produção e, por isso, é uma praxis não intencional. Ser o homem o sujeito da história significa, para Sánchez Vázquez, que o homem só é sujeito na história e pela história, mas, ao mesmo tempo, supõe uma concepção da história que vai contemplá-la como o produto. Ainda que não intencional, como nós falamos anteriormente, né? não intencional dessa combinação múltipla de inúmeras atividades intencionais dos indivíduos humanos. A praxis intencional do indivíduo vai se fundir com a praxis de outros, né? em uma praxis não intencional, que nem uns nem outros buscaram e nem quiseram. Para produzir resultados tão pouco buscados nem desejados. Daí vai decorrer que os indivíduos, enquanto seres sociais, dotados de consciência e vontade, produzem resultados que não respondem aos fins que guiavam seus atos individuais, nem a um propósito ou projeto comum. E, no entanto, esses resultados não podem ser mais do que o fruto de sua atividade. Dessa forma, pessoal, a praxis humana tem, portanto, dois aspectos. Um intelectual, na medida em que, através dessa mesma a, praxis, o indivíduo persegue um fim que é determinado, e outro aspecto, que é o não intencional, quando a sua atividade vai se integrar com outras praxis no nível social, produzindo resultados globais que escapam à sua consciência e vontade. A história é racional no sentido de que todos os desenvolvimentos das culturas humanas podem ser explicados por meio de legalidades específicas, o que não significa que todas as culturas respondam ao mesmo padrão de desenvolvimento histórico. A racionalidade das diversas sociedades humanas em seus desenvolvimentos não se encontra, no entanto, tanto em suas aparências fenomenológicas. Como em suas estruturas sistêmicas essenciais, que só são acessíveis através da teoria. Obviamente, é a teoria que vai nos proporcionar acessar aquilo que de fato está estruturando uma sociedade. De outra forma, não utilizando aqui a, a perspectiva do pensamento teórico, o que nós vamos acessar está apenas no nível fenomênico, apenas nas aparências. São os mesmos homens os que fazem a história e legam às gerações sucessivas o resultado de sua ação. De descontinuidade, porque cada geração ao atuar sobre a tradição recebida vai dar lugar a fenômenos inéditos e redutíveis ao recebido. Resumindo, a história humana para Sánchez Vázquez é, enquanto história da praxis dos homens, um processo histórico natural. Submetido a leyes y, por tanto, racional. Entonces, fue así como eh, en el curso de mi militancia y, en cierto modo, impulsado por, por los problemas que la propia práctica nos planteaba, que yo comencé a, a inquietarme por ciertos planteamientos y que eso, en cierto modo, destino, eh, determinó mi, mi influencia en el plano teórico y mi cambio, diríamos, hacia un marxismo abierto, renovado y crítico. Pero debo también señalar que sobre todo en mi evolución teórica eh, hubo una influencia decisiva de varios acontecimientos históricos. En primer lugar, el 22 Congreso del Partido Comunista de la Unión Soviética, donde se denunció por Khrushchev todos los horrores del stalinismo ejerció a mí naturalmente una influencia muy importante. El otro hecho histórico importantísimo para mí fue al que usted se ha referido, que es justamente la revolución cubana. La revolución cubana por su carácter de sus orígenes, que tenía, diríamos, un carácter heterodoso, que venía, eh, en cierto modo, a contradecir ciertos principios eh, admitidos incondicionalmente por el marxismo tradicional, en cuanto al sujeto revolucionario, en cuanto al carácter de la revolución, etcétera, etcétera, influyó en mí y me beneficié yo muy muy favorable y extraordinariamente de lo que la revolución cubana eh, representaba y sobre todo mis primeras visitas a Cuba que fueron prácticamente en los primeros años de la revolución, no recuerdo sé si fue la primera visita en los año 62 o 63. 63. De manera que este sería en cierto modo las influencias que yo he podido eh, recoger. Usted ha formado parte de un movimiento renovador del marxismo que lo concibe como filosofía de la praxis sí. y que precisamente ha sido un mentiz a las posiciones dogmáticas. Podemos decir que a mí me parece que la validez del marxismo se reafirma justamente en la medida en que se abandona esa concepción eh, dogmática tradicional del marxismo que dominó eh, en la Unión Soviética y que a mi modo de ver pues eh, no era una concepción fiel al pensamiento originario de Marx para mí y eso me parece que es medular en la filosofía de la praxis el marxismo verdad pues está contenido en su Naturaleza más auténtica en la famosa tesis 11 de marzo sobre Fouadirba, que centra, diríamos, la prioridad de la atención del marxismo en la práctica. El marxismo surge para transformar radicalmente a la sociedad. Ese es su, ese es su, digamos, su acta de nacimiento y su origen, lo que explica su razón de ser. Y lo distintivo del marxismo es que ese proyecto de emancipación trata de fundarlo objetiva, racionalmente y por tanto hacer posible eh, su realización. Yo le pregunto, ¿cómo valora usted hoy su propia concepción de filosofía de la praxis, teniendo en cuenta el complejo contexto contemporáneo, signado por un imperialismo global y por las necesarias búsquedas de alternativas al capitalismo cada vez más más deshumanizado. ¿Cómo usted valora la filosofía de la praxis en el contexto actual? Yo creo que los revolucionarios en nuestro tiempo estamos eh, obligados a una reivindicación de la razón porque naturalmente nosotros solamente podemos concebir un proyecto de emancipación que esté fundado racionalmente, que esté basado en una apreciación, un conocimiento de la realidad. Sí, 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 sí.